A número regimental, declaro aberta a 13ª reunião extraordinária da Comissão de Saúde da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. Estão presentes os deputados João Magalhães e Dr. Wilson. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considerando-a aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar, receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência designa como relator do relatório final do Fiscaliza Mais, edição 2022, o deputado Dr. Wilson Batista, cujo relatório será apreciado nesta reunião. Esse relatório já estava aqui. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação da proposição da comissão. Sobre a mesa, relatório final do Fiscaliza Mais e seus respectivos encaminhamentos. No que se refere à execução do plano de trabalho, consideramos que os objetivos foram parcialmente atingidos, uma vez que foi possível conhecer os projetos realizados pela SES na área de prevenção e diagnóstico de neoplasias malignas e as principais dificuldades encontradas. Identificar de forma não muito precisa, devido à precariedade dos dados, o tempo médio transcorrido para o início do tratamento de pacientes com câncer no estado e avaliar se está sendo cumprida a Lei Federal nº 12.732, de 2002, que dispõe sobre o primeiro tratamento de paciente com neoplasia maligna comprovada e estabelece prazo para o seu início. Identificar os principais entraves no SUS para o acesso em tempo hábil aos serviços de diagnóstico de neoplasias malignas e avaliar a distribuição entre as regiões sanitárias dos recursos destinados à rede estadual de oncologia. Não foi possível, entretanto, avaliar se está sendo cumprida a Lei nº 22.433, de 20/2/2016, que dispõe sobre o prazo para a realização de exames complementares necessários para a confirmação da hipótese diagnóstica de neoplasia maligna. Diante do exposto, concluímos que, apesar das medidas implementadas pela CSMG, o Estado ainda enfrenta dificuldades para garantir o acesso universal às ações integradas de rastreamento, detecção precoce e tratamento do câncer. Por isso, sugerimos envio à SES dos seguintes pedidos de providências. Pedido de providências para que a SES defina a estratégia de cuidados específica para os pacientes de alto risco de câncer, cerca de menos de 10% da população feminina. Pedido de providências para que a SES amplie o acesso às mamografias para o rastreamento de câncer de mama. Pedido de providências para que a SES preste apoio técnico aos pequenos municípios na elaboração de seus planos de saúde para que possam receber os recursos e atuar no rastreamento adequado. Pedido de providências para que a SES aprimore o transporte em saúde para que o atendimento fora do domicílio seja mais adequado aos pacientes oncológicos. Pedido de providências para que a SES reavalie a organização da rede com vistas a garantir a celeridade do diagnóstico definitivo do câncer, possibilitando o acesso dos pacientes às unidades de tratamento adequadas ao menor tempo possível. Pedidos de providências para que a SES estude a possibilidade de complementar o valor pago pela tabela SUS para aumentar o número de biópsias para o diagnóstico definitivo das neoplasias malignas e para a realização de cirurgias eletivas. Pedido de providências para que a SES estude a viabilidade de desenvolver um sistema para acompanhar o cumprimento da Lei nº 22.433, de 20/12/2016, que dispõe sobre o prazo para a realização de exames complementares necessários para a confirmação da hipótese diagnóstica de neoplasia maligna. Pedido de providências para que a SES estude a possibilidade de criação de centros especializados no diagnóstico oncológico em todas as macro-regiões do Estado. Pedido de providências para que a SES amplie o acesso às cirurgias oncológicas por meio da habilitação de hospitais gerais que possuem cirurgiões oncológicos capacitados para realizarem tais cirurgias, pagando a esses hospitais os mesmos valores pagos aos CACONs e UNACONs.
pedidos de providências para que a SES tome as medidas cabíveis para a efetiva aplicação da Lei 23.532, de 6 de janeiro de 2020, que obriga a instituição que presta serviços públicos de saúde a fixar na entrada de seus estabelecimentos em local visível placa com a relação atualizada semestralmente dos valores por ela recebidos, oriundos do repasse de recursos públicos e de emendas orçamentárias federais, estaduais e municipais. Em virtude dos aspectos abordados e da necessidade de se obter mais dados para alcançar os objetivos específicos que não foram atingidos, sugerimos para o próximo ano manter o acompanhamento das políticas de prevenção e diagnóstico de neoplasias malignas no âmbito da Comissão de Saúde. Esta foi a conclusão do relator, deputado Dr. Wilson Batista, em votação... Em votação, o relatório final e seus respectivos encaminhamentos. As deputadas e deputados que os aprovam permaneçam como se encontram ou, caso desejem, manifestem-se contrariamente ao microfone. Bom, aprovado o relatório e seus encaminhamentos. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, desconvoca a reunião prevista para amanhã, dia 22/12, às 10 horas, e determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.